Livro de Gênesis, capítulo 37, versículo 1. E Jacó habitou na terra das peregrinações de seu pai, na terra de Canaã. E essas são as gerações de Jacó. Sendo José 17 anos, apacentava as ovelhas junto com seus irmãos. Estava esse mancebo com os filhos de Bila, com os filhos de Zilpa, mulheres de seu pai. E José trazia uma má fama deles a seu pai. E Jael amava José mais do que a todos os seus filhos, porque era filho da sua velhice. E fez-lhe uma túnica de várias cores. E vendo, pois, os seus irmãos que seu pai o amava mais do que a todos os seus irmãos, aborreceram-no e não podiam falar com eles pacificamente. Sonhou também José um sonho que contou aos seus irmãos, por isso o aborreciam ainda mais. Versículo 9. E sonhou ainda outro sonho e o contou aos seus irmãos, e disse: eis que ainda sonhei um sonho, que o sol e a lua e 11 estrelas se inclinavam a mim. E contando a seu pai e seus irmãos, repreendeu seu pai e disse: que sonho é esse que sonhaste? Viremos eu e tua mãe e teus irmãos inclinar-nos perante a ti em terra? Seus irmãos, pois, o invejavam. Seu pai, porém, guardava esse negócio no seu coração. E seus irmãos foram apacentar o rebanho de seu pai junto de Siquém. Disse, pois, Israel a José: não apacentam seus irmãos junto de Siquém? Vem, enviar-te a eles. E ele lhe disse: eis-me aqui. E ele lhe disse: ora, vai ver como estão seus irmãos, como está o rebanho, e trazei-me resposta. Assim enviou do vale de Hebrom a José, e veio a Siquém. E José veio a Siquém. E achou um varão, porque ele andava errado pelo campo. E perguntou-lhe o varão: que procuras? E ele disse: procuro pelos meus irmãos, peço-te onde eles apacentam. E disse aquele varão: foram-se daqui porque ouviram dizer: vamos a Dotã. Vamos a? José, pois, seguiu seus irmãos e achou-os em? E viram-no de longe, e antes que chegassem, conspiraram contra ele para o matarem. Nós estamos em um dos episódios mais bonitos da Bíblia, onde mostra para nós um homem que tem uma promessa e o tratamento de Deus até que esse propósito se cumpra e essa promessa seja estabelecida. Esse texto fala de José, filho de Jacó, e que tinha um trabalho de apacentar as ovelhas e também observar os seus irmãos cuidando dos animais e levar a fama dos seus irmãos ao seu pai Jacó. José, até então, era o filho mais novo e também era o filho mais amado por Jacó. Porque a própria narrativa diz que José nasceu da sua velhice. Por isso, ele era um filho que se destacava. Por causa do fato de Jacó amar mais a José que aos seus outros filhos, faz aumentar no coração dos irmãos de José o sentimento de inveja. De modo que Jacó não esconde o sentimento que sente especial por José e decide fazer uma túnica de várias cores. Essa túnica não é uma túnica comum, era uma túnica comparada a uma estola sacerdotal no Antigo Testamento, onde na maioria das vezes quem usavam eram homens de um poder aquisitivo superior a média na época. Os sacerdotes tinham essas túnicas e eram túnicas valorosas. A túnica que Jacó dá a José, ela faz mostrar para os irmãos que o sentimento que o pai tem por José é um sentimento superior aos seus outros filhos.
faz aumentar mais ainda o sentimento de contenda, de inveja entre os seus irmãos. E para não ficar somente nisso, o texto diz que José decide contar um sonho. E o sonho de José não é um sonho que ele escolheu ter, mas é o próprio Deus que já vem desde cedo ministrando profeticamente sonhos para a vida de José. A narrativa diz que José tinha por volta de 17 anos. Então você vê dos 17 até os 30 e pouco no palácio, Deus se revelando e dando interpretações de sonhos a José. Ele diz que sonha com que o molho dele estivesse superior dos seus irmãos, e dentro do campo, o molho dos seus irmãos se inclinavam diante dele. José decide continuar contando sonhos, e sonha que 11 estrelas, o sol e a lua, se curvavam diante dele. De modo que quando José conta os seus sonhos, os irmãos ficam mais irados, com o desejo de matar a vida de José. E a Bíblia diz que por causa dos sonhos, os irmãos não conseguiam conversar com José de maneira pacífica. Essa expressão mostra para nós que toda vez que José tentava conversar com seus irmãos, as palavras eram palavras duras, palavras que machucavam. Não tinha conversa, já não tinha mais diálogo. Não bastava mais o pai mostrar que amava mais a José, e agora José conta os seus sonhos, que faz aumentar a inveja entre os seus irmãos. José fica inquieto com esse sentimento, de modo que não tem mais o desejo de conviver com seus irmãos. Pastor, qual a característica do texto que você mostra que José não queria mais estar no meio dos irmãos? Capítulo 37, versículo 13. Disse, pois, Israel a José, não apacentam teus irmãos junto de Siquém? Olha a pergunta de Jacó. Teus irmãos não estão em Siquém? Cuidando de ovelhas? Realizando o seu trabalho? Por que que você continua em casa? A função de José era uma função de ver se os irmãos estavam trabalhando no campo e levar a notícia dos seus irmãos ao pai. Só que José já estava tão incomodado com essa situação que, mesmo sabendo que a sua função era observar os seus irmãos, ele decidiu continuar em casa. Então, a pergunta de Jacó é uma pergunta para gerar um posicionamento em José. O que que você está fazendo aqui? Não apacentam teus irmãos junto de Siquém? Vem enviar-te-ei teus irmãos. E José disse, eis-me aqui. A partir da ordem do pai que José decide se levantar e ir até o irmão. Tendo em vista que ele não precisava de ordem, José já sabia qual era a função, mas por causa de todo o acontecimento, ele decide ficar em casa. Por isso que a pergunta de Jacó é uma pergunta que gera uma atitude. O que fazes aqui? Seus irmãos não foram apacentar junto de Siquém? Ou seja, você não era para estar perto dos seus irmãos? Você não era para estar trabalhando? O que você está fazendo dentro de casa? José decide sair, então, em obediência ao pai. O pai precisa mandar a José. Ele vai para o campo. Quando chega em Siquém, ele não encontra os irmãos. Contudo, vai aparecer um varão. A Bíblia não fala quem era esse homem, mas diz que era alguém que
que vai direcionar José para o propósito. Percebendo que José estava andando no campo e andando de maneira errada, ele diz: eu ouvi dizer que os seus irmãos estão nas proximidades de Dotã. José, então, sai de Siquém, vai para Dotã. Quando ele chega em Dotã, de longe os irmãos avistam José e já conspiram tirar a vida de José. Só não vão matar José porque Rubem vai intervir na história e vai dizer para não tirar a vida de José, porém, seria melhor lançá-lo em uma cova, em um buraco. José chega diante dos irmãos, todo mundo conhece a história, rasgam a túnica dele, lançam José no buraco, e aqui começa mais ainda o sofrimento e o processo na vida de José. Eu queria observar com você algumas aplicações dentro dessa pequena introdução do capítulo 37. A gente sabe o que vai acontecer depois, que ele vai para o Egito, vai ser vendido para dentro do palácio, depois ele vai ser preso, na prisão ele vai ser lembrado, colocado como governador dentro do Egito. Lá na frente, ele se reencontra com os irmãos para ter um tratamento completo e Deus completar a obra. Mas eu queria observar com vocês essa introdução do capítulo 37, que existe algumas aplicações interessantes para a nossa vida. Quantos querem ouvir, digam glória a Deus. Glória a Deus. A primeira observação que eu tenho é quando o texto diz que Jacó demonstrava mais amor a José que aos seus outros filhos. A maioria de nós que lemos sobre esse texto, nós crucificamos os irmãos de José, porque os irmãos de José não prestam, porque os irmãos de José são invejosos. Só que a gente precisa entender que o sentimento de inveja nesse texto tem uma origem. E a origem da contenda, ela nasce da decisão do pai. Porque Jacó, sendo pai, ele não poderia alterar a forma como trata os seus filhos. Só que o próprio pai ama mais a José e demonstra esse amor mais a José. Então é por causa do sentimento de Jacó que faz crescer a inveja no meio dos seus filhos. Jacó semeia sentimento de inveja entre os seus próprios filhos. Por mais que há no seu coração o desejo de amar mais um filho do que outro, você não pode materializar esse sentimento. Porque quando você demonstra que ama mais a um do que o outro, você age com injustiça. E ao agir com desigualdade, você cria um sentimento de inveja. A gente culpa os irmãos. Só que Jacó não faz questão de esconder que ama mais o filho mais novo. E não só ele ama, ele tem o sentimento, como ele decide construir uma túnica de várias cores. Essa túnica era para mostrar que o sentimento por José era diferente, que ele amava muito mais a José. José não tem culpa nessa história. José não pediu a túnica para o pai. José não pediu para ser mais amado por Jacó. Só que o pai decidiu demonstrar o amor que ele tem pelo filho. O pai decidiu demonstrar que amava a José. Ele não pediu, mas o pai decidiu fazer. E aqui há uma semelhança do sentimento de Deus conosco. Porque existem coisas que Deus faz por nós que está além daquilo que nós pedimos. Nós não pedimos, mas o pai decide fazer.
Às vezes você não pede, mas o Pai decide realizar. Ele vai além daquilo que você pede. Ele vai além daquilo que você deseja. Ele não só te ama, ele faz questão de mostrar que te ama. Ele não só tem o sentimento por você, ele faz questão de mostrar o quanto você é importante. Então ele realiza coisas sobre a sua vida para que você perceba o amor do Pai. Ele abre caminhos, ele abre portas, ele faz túnicas, ele te dá casas, ele te dá carros, ele abre oportunidades para que tudo isso você perceba o amor. Você não pede. Existem coisas, às vezes, que você não queria, mas ele decidiu fazer para mostrar o quanto te ama. José decide contar os seus sonhos para os seus irmãos. Quando ele começa a contar os seus sonhos, aqui é o ponto inicial que faz aumentar o ódio entre os seus irmãos. Para quem que José está contando os sonhos? Para os seus? José conta os sonhos para os seus? Nem todo mundo que é irmão você tem que contar sonho. Ele está contando sonho para irmão. Só que existem sonhos que você não deve contar para ninguém. Nem para filho, nem para pai, nem para mãe, nem para parente, nem para família. Existem sonhos que você tem que guardar no seu coração. Existem projetos que Deus entregou a você e não aos outros. E você precisa guardar o projeto de Deus sobre a sua vida. Porque a partir do momento que você verbaliza o sonho, você precisa estar preparado com a atitude que as pessoas vão ter ao ouvirem os seus sonhos. E nem todos vão querer o seu bem. Nem todos vão sonhar com você. Eu sei que a sua intenção de contar um sonho que você tem é que as pessoas celebrem o quanto você quer que aconteça o sonho. Mas tem gente que está na arquibancada para que os seus sonhos não se cumpram. E o mais triste é que às vezes é dentro da sua casa, no meio da sua família, entre irmãos, entre parentes, pessoas do seu sangue. Existem sonhos que você tem que guardar até que se cumpra para que um propósito seja estabelecido. José conta os sonhos e o texto diz: aborreciam José por causa do sonho. Aborreciam José por causa do? Então eles aborrecem José por causa do sonho. Aí você percebe que a maior raiva não é contra você, é contra o sonho. A contenda não é contra você, é contra o sonho. A guerra não é com você, é com o sonho. Não é que quer te matar, quer matar o seu sonho. Não é que quer te ferir, quer ferir o seu sonho. Existem momentos que o alvo vai ser o sonho. O alvo vai ser a promessa. O alvo vai ser o propósito. O alvo vai ser o ministério. O alvo vai ser a chamada. O alvo vai ser o propósito. O alvo vai ser o destino. A intenção dele não é matar você, é destruir o projeto que ele te deu. É destruir o sonho que Deus colocou sobre a sua vida. Os seus sonhos vão incomodar. Porque os sonhos incomodam aqueles que pararam de sonhar. Quem não sonha não vai sonhar com você. Quem desistiu dos sonhos não vai sonhar com você. Quem não tem expectativa no amanhã não vai colocar expectativa em você. Quem não acredita que possa um dia passar em uma prova de um concurso público não vai dar incentivo a você. Quem não acredita um dia que possa ser feliz na vida sentimental não vai acreditar em você. Pessoas frustradas não sonham. Pessoas fracassadas não sonham. Existem pessoas que querem contender com o projeto que Deus colocou sobre a sua vida. É por isso que em alguns momentos é melhor você ficar em silêncio. Só fale quando as suas palavras forem melhores que o seu silêncio. José conta
os irmãos se incomodam, de modo que começa a criar a inveja entre os seus irmãos. O texto diz que os irmãos não poderiam conversar com José de uma forma pacífica. Eles estão incomodados. José perdeu a vontade de estar entre os irmãos. Ele sabe qual é a função dele. Os irmãos vão para Siquém cuidar das ovelhas e José fica em casa, triste, incomodado com seus irmãos. Jacó entra na história. E a intervenção de Jacó é fundamental para o tratamento. Porque Jacó entra e faz uma pergunta. Não apacentam seus irmãos em Siquém? A pergunta de Jacó já faz gerar em José uma atitude. A pergunta é, o que que você está fazendo em casa? Teu lugar não é em casa. Teu lugar não é parado aqui. Você tem uma função. Você tem um trabalho. O que que você está fazendo em casa? Seus irmãos não estão em Siquém? Sua missão não é observá-los? Trazer para mim a notícia de como eles estão? O que que você está fazendo em casa? José está em casa porque o ódio dos irmãos traumatizou o coração de José. Então José não quer mais conviver com aquilo que incomoda. José não quer mais conviver com aquilo que machuca. José não quer mais conviver com aquilo que fere. José não quer mais conviver com aquilo que está machucando ele. Então, como aquilo me incomoda, eu fujo. Eu não quero ficar perto de gente que me machuca. Eu não quero ficar numa situação que me fere. Eu não quero permanecer em um ambiente que me causa dor. Mas olha a expressão de Jacó. O que você está fazendo em casa? Você não tem que ficar em casa. Você vai ficar fugindo? Pare de fugir dos seus irmãos. Que o trauma vai fazer isso. Tem alguém que está me ouvindo aqui? Eu estou pregando sozinho. O trauma vai te fazer fugir. O trauma vai te fazer se esconder. O trauma vai te fazer você ficar preso dentro de casa. A ferida vai fazer você se esconder. Que a intenção do diabo é essa, que você coloque uma casca na ferida e não se cure nunca. Só que fugir não é a solução para quem quer ser tratado. Se você quer ser tratado com aquilo que te incomoda, você tem que confrontar. A sua natureza quer fugir. Porque fugindo você acha que não sente mais dor. Só que a dor continua ali. Só que você não entendeu que para ser curado, você tem que confrontar a área que te machucou. Levanta, José. Teus irmãos estão em Siquém. Está fazendo o que dentro de casa? Até quando vai ficar preso nessa depressão? Até quando vai ficar preso com essa dor? Até quando vai ficar preso com esse sentimento? Até quando vai ficar carregando esse trauma? Até quando vai ficar dentro de casa chorando porque seus irmãos não te trataram bem, dizendo que não consegue conviver com ninguém, que o problema está neles? Levanta e vai ver seus irmãos. Conviva com eles. Não foge daquilo que te machuca. Confronte. Se dói, confronta. Se machuca, confronta. Se te fere, confronta. Se está gerando incômodo, confronta. Porque ficar a vida inteira fugindo não vai resolver o seu problema. E é por isso que hoje nós vivemos uma geração de pessoas que estão presas em doenças psicossomáticas, pessoas que estão deprimidas, pessoas que estão com um monte de problemas, porque é muito mais fácil fugir do que confrontar. É muito mais fácil se esconder do que conviver. Eu sei que você fala que toda vez que você convive com fulano, a ferida aumenta. Mas é somente dessa forma que você vai aprender a agir, a se defender emocionalmente, a se defender psicologicamente. Eu estou pregando para alguém que está na parede, que está prensado, que está fugindo. E Deus te trouxe aqui para te dizer, fugir não é solução, recuar não é solução.
confronta aquilo que te machuca, porque hoje ainda você vai ser sarado dos traumas do passado. Quem crê nisso, diga glória a Deus. Segunda direção de Jacó: vem e enviar-te-ei a eles. Eles quem? Seus irmãos. Catuca alguém perto de você e diga: você precisa aprender a conviver com eles. Você precisa aprender a conviver com eles. E vai doer isso aqui, mas vai tratar também. Porque você tem que conviver com aquilo que te machuca. Você tem que aprender a conviver, porque é somente no confronto que você é curado. E tira esse negócio da tua cabeça, que você nasceu para ficar dentro de um aquário, que você não quer ver gente. Não, para com isso. Você tem que confrontar. Você tem que botar a cara na parede. Você tem que seguir adiante. Você tem que ir em direção àquilo que te incomoda. Porque essa zona de conforto vai te esconder e não vai te tratar. Aí a gente vê pessoas que, por causa de problemas que fugiram a vida inteira, tem 40 anos, mas carregando sentimento de infância, sentimento de adolescência, sentimento de juventude, problemas que não foram resolvidos, porque decidiram não confrontar aquilo que machucava. Só que Jesus te trouxe aqui para te dizer: você vai conviver com aquilo que te machuca. Você vai conviver para ser tratado. Aprenda a conviver com seus irmãos. Vem enviar-te. Ah, mas eu não quero, eles me machucaram. Ah, mas eu não quero porque eles estão com raiva de mim. Ah, mas eu não quero porque eu não suporto. Ah, eu não quero porque eles não são legal. Aí o texto diz que Jacó deu uma ordem e José disse: eis-me aqui. No 3 você grita: eis-me aqui. 1, 2, 3, vai. Eis-me aqui. Ficou bom, mas agora que repita: 1, 2, 3, vai. Eis-me aqui. Diga para alguém perto de você: se não tem vontade, faça pela obediência. Diga: se não faz querendo, faz pela obediência. Se não tem desejo, faz pela obediência. Eu sei que tem hora que não dá vontade de conviver com esse irmão, porque esse irmão falou mal de você na família e vida inteira, fala mal de você, tem inveja, tem contenda, só tem tititi, mas é teu irmão. Fala mal de você, mas é teu irmão. Te critica, mas é teu irmão. Aí eu não consigo conviver com papai, porque papai passou a vida inteira falando mal de você, mas continua sendo teu pai. Sabe o que a Bíblia fala? Honra o teu pai e a sua mãe. A Bíblia não diz honra o pai que é bom. A Bíblia não diz honra o pai que é legal. A Bíblia não diz honra o pai que é recíproco. A Bíblia não diz honra o pai que é maneirão. A Bíblia não diz honra o pai que é show de bola. Não. Honra teu pai e a tua mãe. Por quê? Porque quem entende o princípio da honra não depende do outro te honrar. Eu honro porque Deus faz por mim. E aquilo que Deus faz, eu retribuo. Tem alguém que pode dar um glória a Deus aqui? Pergunta para esse irmão: vai dar glória ou vai fingir que não é contigo? Pergunta. Você precisa aprender isso. Você precisa aprender. Está machucando, mas é seu irmão. Fala mal de você, mas é seu irmão. Tem hora que dá vontade de dar uns tapas, mas é seu irmão. A fulana é fofoqueira, mas é sua irmã. Tem a língua no joelho, mas é seu irmão. Critica todo mundo, mas é seu irmão. Tem inveja de fulano, tem inveja da tua televisão, do teu casamento, mas é seu irmão. Te critica, mas é seu irmão. Você tem que aprender a conviver com seu irmão. Pergunta para esse irmão: vai dar glória ou vai fingir que não é contigo de novo? Pergunta. Você vai ter que conviver com esse irmão. Tem gente querendo sair da igreja por causa de gente problemática. Eu vou sair da igreja porque aqui tem fofoqueiro. Eu vou sair da igreja porque ali dentro só tem tititi. Eu vou sair da igreja porque ali dentro ninguém presta. Eu sair da igreja porque a igreja está lotada de hipócrita. Não, realmente, eles estão certos. Aqui dentro está cheio de hipócrita. Mas chega aí, senta, ouve a palavra. Sempre cabe mais um hipócrita aqui dentro. Aqui não é lugar de gente perfeita. Aqui não é lugar de gente que não peca. E quem não tem pecado, que atire uma primeira pedra. Agora, aqui é lugar de gente que depende da graça e da misericórdia de Deus. Quem crê nisso, dá outro glória a Deus aqui nessa casa.
Pergunta para esse irmão que está do teu lado. Vai dar glória ou vai esperar o vento soprar? Pergunta. Você vai ter que aprender a conviver com o teu irmão. Vai ter que conviver com fulana. Fulana fedendo, mas é tua irmã. Fulana falando mal de você, mas é teu irmão. Fulano te criticando, mas é teu irmão. Aprenda a conviver com seu irmão. Jacó chama ele e diz: vai e vê como estão os seus irmãos. Psss, olha para cá, olha para mim, olha para mim. Qual é a função de José? Observar os seus? Não, chega no ensaio. Qual é a função de José? Observar os seus? Para acordar a irmã que está dormindo lá atrás. Qual é a função de José? Observar os seus? Desde o início, essa é a função de José. Você vai perceber que Jacó aqui, ele vai dar uma ordem para lembrar José qual é a função dele. José, levanta e vai ver os seus. Aí sabe o que vai acontecer? José vai ter que mais uma vez se levantar para observar os seus irmãos. Ele não quer. Só que Deus tem propósito nisso aqui. Você está reparando? Que ele está repetindo a mesma circunstância que aconteceu no início? Porque existem processos que se repetem até que a gente seja tratado. Eu sei que vai ser difícil dar glória, mas vou repetir isso aqui. Existem processos que se repetem até que a gente seja tratado. Sabe por que tem coisa que está acontecendo sempre na tua vida? Está se repetindo na tua vida? 3 anos da mesma forma? 10 anos da mesma forma? Porque você ainda não foi tratado. E você não quer ser tratada. Você fica fazendo biquinho, faz cara feia, muda de igreja, procura outro pastor. Aí você acha que mudar de igreja resolve o problema. Minha filha, não adianta mudar de endereço. Você tem que mudar o teu coração. Você pode mudar de igreja, você pode ir para outro lugar, você pode mudar de casa. Você tem que mudar a tua atitude. O teu comportamento. Deus repete o processo até sermos tratados. Ele vai bater na mesma tecla. Ele vai insistir na mesma circunstância. Ele vai permanecer da mesma forma até você ser tratado. E Deus não quer saber se você vai gostar. Deus não quer saber se o metiolate vai arder. Deus não está preocupado se o remedinho que você vai tomar agora, você vai ficar sorrindo e alegre, não. Deus está preocupado se esse remédio vai curar a tua alma. Se aquilo que muda a tua vida é uma palavra de confronto, então é esse remédio que você vai tomar. Talvez hoje não vai ter caviar para você, talvez hoje não vai ter picanha, mas vai ter cebola, vai ter alimento do céu. Enquanto você não for tratado, Deus não muda o processo. Aí 10 anos da mesma forma, 15 anos da mesma forma, 20 anos da mesma forma, 30 anos da mesma forma. Aí você fala, a culpa é de Deus. Deus não tem nada a ver com isso. A culpa é sua, que não muda as suas decisões. E como você não muda a atitude, Deus repete o processo. Lá vai José. Está com vontade de ver os irmãos? Não. Está com vontade de sair de casa? Não. Mas ele está debaixo de uma palavra do pai. Vai. Vê como estão seus irmãos. Ele vai para Siquém. Quando ele chega em Siquém, ele procura os irmãos e não consegue encontrar. Aí olha que interessante, eu nunca vi ninguém pregar sobre isso aqui que eu vou dizer para vocês. O texto diz que ele achou um varão, e ele achou um varão porque ele andava errado. No 3 você grita errado, 1, 2, 3, vai. Errado. Olha que interessante isso. Ele achou um varão porque ele andava errado. A interpretação do texto quer mostrar para nós o seguinte: José está procurando seus irmãos, não encontrando seus irmãos, ele acha um varão. E é esse varão que vai dizer: olha, eu ouvi falar os seus irmãos, eu ouvi os seus irmãos conversarem, e eles falaram que estariam em Dotã. Só que José só encontra esse varão porque ele estava andando errado. Ele não anda no local certo. Ele procura os irmãos, mas não encontra. E nesse período de andar errado no campo, ele encontra um varão. Deus sempre envia alguém.
quando estamos no caminho errado, para nos levarmos novamente para o propósito. Eu vou repetir isso. Deus sempre usa alguém quando estamos no caminho errado para nos levar novamente ao propósito. Quem é que nunca passou por isso? Estava no meio do baile bebendo e de repente Deus usou alguém lá para te levar para o propósito. Estava no meio da noitada lá fazendo, fumando, bebendo e Deus usou alguém lá para te levar para o propósito. Gente que na macumba ouviu falar de Deus. Gente que no centro espírita ouviu falar de Deus. Gente que estava no botequim bebendo, enchendo a cara de cachaça. Deus enviou alguém para te levar ao propósito. Eu estou pregando para alguém que estava no lugar errado, fazendo coisa errada, pisando em ambiente errado, vivendo de maneira errada, em caminhos errados, sabia que era errado, mas Deus mandou alguém naquele ambiente para te dizer: eu tenho propósito sobre a tua vida, eu tenho destino sobre a tua vida, e esse baile funk não vai te levar para o propósito. Deus usa alguém de fora para alinhar o teu caminho aqui dentro. Alguém pode dar um grito de glória a Deus aqui nessa casa? Aí o varão chega para ele e diz: olha, eu ouvi falar que os seus irmãos estão em Dotã. Olha para mim. Os irmãos vão estar em Dotã. Quando José chega em Dotã, esse é o local que José vai ser lançado dentro do buraco. Dotã é o lugar onde José vai ser lançado na cova. Dotã é o lugar onde José vai ser vendido para o Egito. Escuta isso. Deus está todo o tempo na história de José. Dotã é o local do propósito. Porque se José não chega em Dotã, não chega no buraco. Se ele não vai para o buraco, ele não ia ser vendido para o Egito. Se ele não fosse vendido para o Egito, ele não ia chegar na casa de Faraó. Se ele não chega na casa de Faraó, ele não ia ser preso, não ia ficar na prisão. Se ele não fica na prisão, ele não ia conhecer o copeiro. Se ele não conhece o copeiro, ele não ia ser governador do Egito. Se ele não fosse governador do Egito, ele não se encontraria lá na frente com os irmãos. Então eu estou dizendo que tudo isso tem um propósito. Mas o que vai acontecer em Dotã? Cova. O que vai acontecer em Dotã? Sofrimento. O que vai acontecer em Dotã? Vai ser lançado em um buraco. O que vai acontecer em Dotã? Trauma. O que vai acontecer em Dotã? Rejeição. Remandaraba. O que vai acontecer em Dotã? Sofrimento. O que vai acontecer em Dotã? Ele vai ficar sozinho no buraco. O que vai acontecer em Dotã? É o lugar onde ele vai ser esquecido. Nem sempre o lugar do propósito é um lugar sem dor. Nem sempre o lugar do propósito é um lugar sem dor. Eu vou repetir bem baixinho para você entender. Nem sempre o lugar que Deus quer vai te fazer sorrir. Nem sempre o lugar que Deus vai te levar, você vai ficar feliz. Às vezes é Dotã que Deus tem para você. É buraco. É cisterna. É rejeição, é solidão, é trauma. Mas olha para cá, te lançam no buraco, mas não impedem seu destino. Te lançam no buraco, mas não impedem o propósito. Te lançam no buraco, mas não impedem a promessa. Porque tudo que vai acontecer faz parte do propósito. Nem sempre o lugar que você está é um lugar que não vai ter dor. Dotã tem cova, Dotã tem buraco, Dotã tem sofrimento, Dotã tem solidão. Você vai ser esquecido pelos seus irmãos, você vai ser rejeitado pelos seus próprios irmãos, você vai começar um tempo de sofrimento no Egito, mas não se esqueça que isso é só o começo de algo grande que Deus vai fazer sobre a tua vida. E quem viver verá que o buraco é só o início de um palácio que Deus está preparando para você. Quando José chega em Dotã, os irmãos olham para José. E o texto diz que de longe vão conspirar a sua morte.
planejaram a morte de José. Só que Deus disse que vai viver. Empresta a tua boca para Jesus e diga para pelo menos quatro: planejaram a morte, mas Deus disse que vai viver. Planejaram a morte, mas Deus disse que vai viver. Planejaram a morte, mas Deus disse que vai ter vida. Planejaram a morte, mas Deus disse que vai viver. Conspiraram a queda, mas Deus disse que vai viver. Estão falando que vai morrer, mas vai viver. Estão falando que o buraco vai te matar, mas vai te projetar. Estão falando que tu vai parar, mas é agora que tu vai correr. Estão falando que tu vai cair, mas você vai permanecer de pé. E quem viver, verá, porque não é um buraco que te mata, não é o Egito que te mata, não é a cisterna que te mata. José não vai morrer dentro de uma cadeia, José não vai morrer por causa da escravidão, José não vai morrer por causa do passado, porque o teu passado não é para te matar, Dotã não é para te destruir. O que você passou é uma escada para te colocar no lugar da promessa. Pega na mão de alguém que está perto de você, balança ele, dá um tapa, um chute, faz alguma coisa, diga para ele assim: você não vai morrer, você não vai parar. Diga: Dotã não vai te destruir. Diga: faz parte da história, mas não é o fim da história. Grita no ouvido dele e diga: a cova. Não é para gritar, diga: a cova. Não, nunca quis ser um grito. Diga: a cova não é o fim. Só quem crê dá glória, quem dá glória crê. Só pega quem recebe pega. Dá glória quem tem manda glória. Dá glória quem recebe dá glória. Dá glória quem pega dá glória. Quem tem glória dá glória. Quem tem aleluia dá aleluia. Quem é de glória dá glória. Quem é de aleluia dá aleluia. Quem é de língua estranha, fale línguas estranhas. Quem é de pulo, pula. Quem é de marcha, marcha. Quem é de roda, roda. Quem é de pulo, pula. Quem é de grito, grita. Quem é de fogo, se queima. Quem é de mistério, entra. Quem é de presença, pega. Eu vim liberar uma palavra para quem tem boca para dar glória: que a cova não é o seu fim, que Dotã não é o seu fim, mas faz parte da trajetória que Deus vai te colocar. Só quem pega nisso dá um grito de glória a Deus aqui nessa casa. Ah, levanta a mão que eu quero profetizar. Levanta as duas, quem tem fé. Porque o mês de março, ele não vai começar com gostinho de derrota, mas ele vai começar com o projeto sendo liberado sobre a tua casa. E eu quero declarar que o seu testemunho vai alcançar sua família, a sua história vai alcançar teus parentes, e aquilo que veio para te matar vai te colocar no lugar da exaltação. Mas só recebe quem faz aquele barulho que o diabo não gosta. Vai, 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 vai. Abre a boca, abre a boca. Solta o grito, solta o glória, solta o aleluia. Quem é de glória dá glória, quem é de aleluia dá aleluia. Quem pode adorar, quem pode adorar. Perebarabá, xarabarabarabá, calabarás. Me